Hoje eu vou estar fazendo a aplicação do Tenaz, um excelente fungicida, recomendo bastante porque bom e barato. Tem gente que só acha que o produto é bom se ele for caro, se for barato não presta. Então assim, o Tenaz é um produto barato, muito eficaz e dosagem baixa, tá? Aqui nessa fase, tá essa planta, planta nova ainda, eu vou estar utilizando aqui 10 ml do produto para 20 litros de água. Dosagem baixa, produto com preço bom e eficaz. Pelo menos aqui na nossa região, que eu venho trabalhando com Tenaz, venho tendo bastante resultado. Uma planta limpa, tá? Livre de doenças, assim, é um produto que ajuda. Posso fazer aplicação foliar e posso fazer aplicação aqui também, ó, no esguicho. Tenaz é um produto ótimo, ótimo. Bom e barato, dosagem pequena. Tem gente que só acha que o produto só presta se for produto caro, de milhões. Mas não é assim não, viu? Nem sempre.